Fala galera, tá bom? Vou mostrar pra vocês o sistema de som do meu carro. É um Kwid 2023, porém com upgrade de som. Vamos lá. Como você já pode ver, o meu carro já tem alguns diferenciais, né? Que no caso é o volante de couro, que no caso é o que mandei pôr. Bem perfeitinho, ó. O som da frente tem um upgrade, entendeu? É original Renault. Eu só vou tirar a tampinha aqui pra mostrar pra vocês. Como vocês podem ver, ó, é o Huracan. É original Renault esse fone de ouvido já, esse alto-falante. É oficial, acessório original do Kwid, entendeu? Os dois tá com Huracan. Ali também tá o Huracan. Aí o outro upgrade que eu fiz aqui foi o Twitter, que o Kwid não vem, né? Aí eu botei da Bravox, depois eu boto a especificação tudinho direitinho na descrição. Botei aqui na coluninha aqui da porta pra ficar bem originalzinho, pra dizer que é originalzinho, tá vendo? Dá nem pra perceber que acessório é colocado isso aqui. O acabamento ficou perfeito. E sem contar que esse modelo aqui ele é articulado, tá vendo? Você pode pôr pra onde você quiser a direção. Muito bom. Eu particularmente gostei. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui o som traseiro. Essa câmerazinha aqui é porque eu sou motorista de aplicativo, aí eu uso essa câmera aqui como segurança, a da Intelbras. Se quiserem vídeo dela eu faço depois. Bom, esse aqui é o meu bagageiro do carro. Esse aqui também é acessório original Renault. Isso aqui é o tampão de som do Renault Kwid. Originalmente ele vem com 269 da Huracan. É acessório oficial Renault. É tudo plug and play. Aí o que eu acrescentei nele? Acrescentei um subwoofer da Optimus. Eu decidi pôr aqui no tampão por conta de não ocupar muito espaço no porta-mala, entendeu? Esse tapete também é acessório, porém comprado sem ser o original Renault. Aí aqui no tampão, no caso, eu fiz um reforço de fibra de vidro aqui embaixo. Como vocês podem ver aqui, tá vendo? É um reforço de fibra de vidro isso aqui, ó. Essa parte preta aqui, ó. Só que eu pintei de preto fosco pra ficar bem originalzinho, entendeu? Mas como vocês podem ver, ela acaba bem por aqui assim, ó. Tá vendo aqui, ó, que é meio soltinho? Aqui é fibra de vidro que eu fiz pra reforçar o tampão, entendeu? Porque sem essa fibra de vidro, com o peso da subwoofer, ele meio que começava a empenar, entendeu? Aí eu consegui resolver isso com essa fibra de vidro. Futuramente eu quero pôr um amplificador e trocar esses 69 aqui, entendeu? Minha ideia é pôr o amplificador aqui, bem no centro, que é pra ficar um acabamento bacaninha, né? E não ocupar mais espaço aqui do porta-mala. E essas cordinhas aqui, provavelmente eu vou fazer o upgrade delas, porque esse suportezinho aqui eu acho que não vai aguentar o peso do amplificador. Aguenta o peso disso aqui, porém já tá no limite, esses ganchinhos aqui, entendeu? Mas aquele negócio, só testando pra saber. No mais é isso, o sistema de som do meu carro. Já que eu vou pôr ele tocando pra vocês terem uma noção como é que é o som dele. Tô ligando aqui o meu Media Nave. Tem uma modificaçãozinha já na multimídia, né? Que isso aqui, né, é original Renault também. Porém essa modificaçãozinha aí não vem de fábrica, né? No caso. Mas vem na multimídia. Eu Vitor França, só pra ter uma noção aqui, ó. No 14 vai ficar bem alto já. só na sacanagem que do céu vai só porque é foda. Não bota, empurra, nas rocas só. Vem na maldade, solta da combate, só na sacanagem que do céu vai só porque é foda. Não bota, empurra, nas rocas só. Ela vem na intenção de voltar pra mim. Se ela vem por cima, eu vou falar assim. Fica um som ambiente muito top, velho. E você conta. Fica um som ambiente muito bom, cara. Eu particularmente gostei muito. Tanto a qualidade dos tweets, né? Que ficou no carro e... Sem contar aqui, nem se comparação que é o som original do carro, né? Que são dois alto-falantezinhos aqui.
Aí outro detalhe, que vocês forem botar som nele, vocês têm que desbloquear a saída de áudio traseira. Por quê? O Quid, como vem só 2 alto-falantes na frente, então os alto-falantes traseiros vêm desativados, entendeu? Aí você tem que desbloquear os alto-falantes traseiros. Eu fiz aqui em casa mesmo isso aqui. Porém, faz na concessionária também. Porém, na concessionária é um valor absurdo que eles pagam. Mas é tudo na multimídia. Entendeu? Eu não vou fazer agora aqui porque eu não tô com um pendrive para fazer isso. Mas se vocês quiserem, eu faço um vídeo tranquilo. Só escrever aí nos comentários que eu faço um vídeo explicando direitinho como é que faz o processo. E também dá para mudar o papel de parede da multimídia, essas coisas, entendeu? Essa função aqui do ar-condicionado, eu também botei no meu, mas ele não tem um sensor, então não adiantou de nada. Mas dá para, caso tenha sensor, dá para ativar também. Que no caso, quando eu mexesse aqui no ar-condicionado, ia acusar aqui no mundo da nave, entendeu? Mas como não tem, ficou por isso mesmo. Mas eu ativei mesmo assim. No mais, esse aqui. Futuramente eu quero instalar o GPS nessa multimídia, porque originalmente de fábrica ela não vem com GPS. Por quê? Ela já possui Android Auto, entendeu? Como ela possui Android Auto, então ela não possui GPS integrado nativamente. Porém, futuramente eu quero pôr GPS nativo. Bom, no meu Android Auto eu botei um aplicativo chamado Castream. Ele funciona no YouTube no Android Auto. E também dá para assistir vídeo, carro em movimento, entendeu? Eu vou botar aqui, acho que essa música aqui não tem direitos autorais, porém eu vou botar aqui. Claro, tem que ter internet no celular, né, pra rodar tudo bonitinho. Ah, não vai funcionar aqui o áudio porque eu tô com a câmera ligada do celular, entendeu? Mas funciona tudo direitinho aqui, ó. Como vocês podem ver. Tudo tranquilo. Cara, é muito bom esse aplicativo. Quem tem Android Auto no seu carro, eu recomendo muito. No mais é isso, entendeu? Um vídeo curtozinho aqui só pra explicar mais ou menos como é que funciona o som do meu carro. E é isso. Aí eu vou botar na descrição aí as configurações direitinho. Vai ficar melhor. Mas é muito bom ter esse aplicativo aqui no Android Auto. Aí como eu tô gravando a câmera aqui, com a câmera ligada, aí não saiu o áudio, eu acho. Deixa eu ver. Aparentemente saiu. Bom, prestou aqui, né? Então... I've been having dreams, jumping on a trampoline, flipping in the air. I never land, just floating. Dá pra preencher também, ó. As I'm looking up, suddenly the sky erupts. Flames alert the trees, spread to fallen leaves. Now they're E o som não distorce. Splashing in the summer stream, tripping, I fall in. Wanted it to happen. Bom, eu recomendo usar fone de ouvido, né, pra pegar a qualidade melhor de som, mas creio eu que o microfone aqui vai dar mais distorcido, mas a qualidade de grave é excelente, cara. Nada a reclamar. Para som ambiente é perfeito. Bem equilibrado, suave. Lembrando, não tem amplificador o carro, entendeu? É tudo do som original do carro. O único amplificador que tem é do subwoofer, porque já vem original, entendeu? Do fabricante já vem já.
Mas eu acho que deram pra ter uma noção da qualidade de som, galera. Se inscreve aí, deixa seu like e dá mais ideia pra vídeos aí. Eu tô fazendo um projetinho no meu Quid aqui, quem quiser dar uma força aí, dá um like aí que é nóis.